as fizeste parte do teu reino. E nós podemos estar seguros, guardados, sabendo que fazemos parte de um reino que não pode ser derrotado. Um reino que permanece. Um reino que é sempre crescente. Um reino de vida, de saúde, de alegria, de paz, de prosperidade. Porque o nosso rei não pode ser derrotado. Nós te exaltamos esta manhã. Nós te exaltamos, nós te glorificamos. Seja exaltado, Senhor. Seja exaltado com o nosso louvor, Senhor.